Em 2018, você tem duas opções. Duas opções: votar em alguém e cobrar efetividade ou gerar lucro para safados eleitos. Por quê? Porque o senhor ninguém não pode fazer nada por vocês. Ainda acha que voto não tem força? Você decide. Está em suas mãos mudar os rumos dessa história. Eu sou o vampiro, o caçador de safados. A gente se vê em 2018.